渡辺美和子です。私の名前は。樺太生まれたらロシアから取った国。どういうふうにこの移民として入ったの？ああ、移民じゃない。Eu era idade 9 anos, né? Eu vim de Japão com meu pai, né? E 6 irmãos. Primeiro entrou no estado do Pará. Quando eu vim para Itaguaí, eu vim com um charrete de. Charrete só? De mudança, né? Veio com um cama, dois paneiras, dois pratos. Assim, eu com um charrete, cavalo, né? Vim mudar aqui em Itaguaí. Recebia muito com carinhoso com coronel japonês, aliado da guerra, né? Receber muito carinhosa, então muita segurança aqui em Itaguaí. Então, a maioria dos japoneses vinha tudo em Itaguaí. Eu, 40, nasci, eu, 40. Eu, Nagasaki. Caiu bomba. Eu estava lá. Oh, Harumi, ven acá. Ven acá aquí. Ayuda aquí. Meu pai é japonês, é Issei. Aí no caso eu sou Nissei. Todo domingo vou pra feira. A gente sai de casa às 4h10. A gente leva jabuticaba pra feira, limão. Tudo que tem no sítio a gente leva pra feira. Agora eu comecei a levar lixia também pra feira. Carambola quando tem. Aquela laranja de fazer doce também quando tem eu levo. A banana a gente tem acho que 9 variedades. Prata, fia, caipira, tapimeio, prata-mel, maçã. Eu plantei 12 variedades de tomate. Era, estava no Japão, mandou semente de lá para cá. E do Brasil também, eu tirei semente lá para lá. Eu planto 100 agrotóxicos. Antigamente, né, era tudo pinheiro japonês. Eu estou fazendo aqui bonsai na prefeitura, madeira plantação do Brasil, né? Por exemplo, pau Brasil, jacarandá, acerola, jicutibá, né? Uma plantação é uma coisa assim, igual urgente. Se plantação a gente planta uma vez, tem que olhar todo dia, tem que falar com plantação. Toda plantação tem que ter alma. Começou a plantar, eu não falto um dia. Ele vai falar com o japonês, ele bota português no meio. Reparou que ele falou algumas palavras em japonês, né? Ele pede sempre socorro. Oi, mamãe. Mamãe não pode ficar com vergonha, não, mamãe. Mamãe não sabe falar, mas acho que está fazendo alguma coisa boa para o Brasil, né, mãe?